Olá, galera do canal. O nosso voo de hoje é pelo município de Buritizal. Buritizal é um município do estado de São Paulo. Sua população estimada em 2020 é de 4.055 habitantes. O município possui uma qualidade de vida muito elevada, devido ao clima, aos serviços de saneamento básico, saúde e educação. A cidade teve um dos melhores planejamentos urbanos do Brasil. No município encontra-se instalada uma grande destilaria, a usina Buritis, e a UTE Bio Buriti, usina térmica movida a biomassa de cana-de-açúcar que empregam boa parte da população da cidade e propiciam ao governo municipal uma quantia considerável em ICMS. O município foi fundado em 1º de maio de 1873 por Manuel Dias Cardoso, Manuel Martins Ferreira Costa e José Ignácio dos Santos e João Damásio Ramos. A cidade mudou sua denominação de Buritis para Buritizal pelo Decreto de Lei nº 4354, do dia 30 de novembro de 1944, pondo em execução no dia 1º de janeiro de 1945. Seu nome é uma alusão às várias palmeiras existentes no local. E para você que chegou até aqui, já peço o seu apoio. Curta, se inscreva no canal, ative as notificações e compartilhe esse vídeo. Espero que tenham gostado de conhecer um pouco da cidade de Buritizal. Eu agradeço a todos por chegarem até aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo.